E aí, moçada forrozeira, tá tudo legal com vocês? Meu nome é Daniel Arano, eu sou aqui da Bahia, da cidade de Ceabra, mas eu moro em Salvador. Porque tem muita gente que me pergunta pensando que eu sou de Pernambuco, do Ceará, mas eu sou aqui da Bahia mesmo, viu? Bahia, Brasil. E o recado que eu quero dar aqui é o seguinte, é que eu vou liberar hoje uma videoaula da música Olhinhos de Fogueira, em comemoração aqui que nosso canal bateu 1 milhão de visualizações. Muito obrigado aí, viu, por cada um de vocês. Eu resolvi liberar Olhinhos de Fogueira, que foi uma das mais pedidas. Lembrando que tem um link aqui para você adquirir 14 músicas de São João, instrumental só de sanfona para você tocar aí no forró. Vai ter dois links, vai ter um link para você adquirir um DVD de videoaula só de arrastapé e outro link para você adquirir um DVD com 12 músicas daquele disco do Forró na Fazendinha, que tem shot, arrastapé e também tem baião e forró. Oi, aqui é Daniel Arano e a videoaula é Olhinhos de Fogueira, do compositor Luiz Fidelis. Ela está no tom de Lá maior. Vou tocar agora Olhinhos de Fogueira um pouco mais lento. O andamento original é aproximadamente 154 batimentos por minuto. Eu vou tocar mais ou menos aqui na metade para você observar melhor. 1, 2, 1. Aí você faz a introdução de novo. Vou aqui tocar e mostrar o nome das notas. Então começa no Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido, Mi, Fá sustenido, Dó sustenido, Ré, Mi, Ré, Fá sustenido, Dó sustenido, Mi, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó sustenido, Mi, Ré, Si, Sol sustenido. Continuando. Isso é Mi, Ré, Si, Sol sustenido, Mi, Ré, Si, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi, Dó sustenido, Lá. Então fica. De novo. E depois. Depois desse lá aqui, você
dá o Lá agudo. Isso aqui é Sol sustenido, Lá, Si, Lá, Sol sustenido, Sol natural e Fá sustenido. Então até agora isso daí ficou. Então fica Lá, Lá, Fá sustenido, Ré, Mi, Sol sustenido, Mi, Dó sustenido, Ré, Fá sustenido, Ré, Si, Mi. Então fica. Depois fica Ré, Ré, Si, Ré, Dó sustenido, Lá, Dó sustenido, Si, Sol sustenido, Si, Lá, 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 Lá. A outra parte fica Dó sustenido, Si, Lá, Dó sustenido, Mi, Fá sustenido, Mi. Continuando, Fá sustenido, Mi, Fá sustenido grave, Lá, Dó sustenido, Ré, Dó sustenido. Continuando, fica Lá, Fá sustenido, Ré, Fá sustenido, Lá, Si, Lá. Depois fica Si, Lá sustenido, Si, Lá sustenido, Si, Dó sustenido, Ré, Mi. Aí repete. Aí repete um pouquinho diferente. Esse um pouquinho diferente é só em vez de fazer, você faz. Bate 2 vezes no Fá sustenido aqui da segunda vez e 2 vezes no Ré e no Dó sustenido. Si, Si. E agora a outra parte fica. Aqui fica Lá, Mi, Dó sustenido, Lá e Fá sustenido, Lá, Ré, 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 Mi, Mi. Aí a mesma coisa. Agora eu vou mostrar os baixos dela. Começa no Lá maior. O Lá maior é muito fácil de achar, tem aqui o Dó com a marquinha, nessa mesma fileira sobe Dó, Sol, Ré e o Lá. Lá maior, Mi, Lá maior, Ré, Dó sustenido menor, Si menor, Lá, é a mesma coisa, Ré, Dó sustenido menor, Si menor e Lá. Então, até agora.
só repetir. Lá, Fá sustenido menor, Ré. Aí faz a introdução novamente. Um abraço, aqui foi Daniel Arano e até a próxima videoaula. Lembrando que a entrega é feita via e-mail. Você vai receber na mesma hora aí que você efetuar a compra, você recebe no seu e-mail. É bem mais rápido. Um abraço, aqui foi Daniel Arano. Tchau, tchau. Até a próxima quarta-feira. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, viu? Um abraço.